Medo do quê? Rapaz, um dia eu tava aqui, passando pela roça, dando a volta assim aqui na fazenda. Eu sei. Aí o cachorro tava me acompanhando. Aí ele foi na frente, não vi mais ele. Aí quando eu tava caminhando lá pra frentezão, rapaz, tu acredita que eu vi o bicho mamando numa onça? Cachorro? O cachorro mamando na onça. Oxe, volta aqui, rapaz, pra nós conversar.